거든요.
Look here, come on the sun, come on the sun. Enough. Keep it for dinner.
Not tonight. Thank you.
good. Yeah, not as good too. It's a very cool. It's a very cool. Aquele é o burquinho que eu fiz. Estás a ver? Este é o burquinho que eu fiz com ele. Ha ha ha!
Thank you.
Thank you.
já estamos a avistar quase o final aqui do cortejo. Estamos mesmo quase no final, final que é a Coroa da Bretanha, que nos devem seguir os carros da Câmara Municipal de Ponta Delgada. Estão a ver lá o fundo, já se vê um. E chegou o fim do cortejo. Tchauzinho. Até amanhã para a prostituição. Aliás, para a coroação. Que palhaço! Que palhaço! Que palhaço!
Thank you.
Transparency.